Alguém já adorou o escudo? Pô, esse vai ser a última coisa que Não, eu vou fazer. nem chorou do escudo. O Aí escudo eu vou dourar na chifre, mente. vai ter que dourar o escudo mesmo? Vai ter que platinar o escudo? É uma das Sim. missões? Não tem jeito, né? Escudo é fácil. Meio que eu fizer escudo, eu vou fazer. Sabe como o pessoal fala pra fazer escudo? É, não, O você pode B.O. dourar. é bazuca. Evoluir é uma coisa, né? Dourar é outra, né? Mas o bom de evoluir é sempre jogar com o escudo nas costas. Diz que ele vai evoluindo aos poucos. Deixa eu mirar esses caras agora de sniper. Mano, o cara errando tiro e eu só queria clicar, não deixa eu clicar na arma. Oh, filha da puta! Caceta. Boa munição, caralho. O cara me vê, mano. Porra, a fumaça ela é muito desigual. Não sei porque a fumaça sempre é melhor pros malucos, cara. Essa bomba só pega o mapa inteiro. Ah, qual é?
Deu sorte de eu não matar. Deus. Tá assustado, Grêmio? Eu? Não, eu sou o Raspberry. Eu tô apertando pra lançar o estudo. E eu querendo lançar. Desgraça. Ah, eu matei o maluco também. Ai, o cara tá no chão, mano. Virou minhoca agora, esse filho da puta. Olha o cara deitado, mano. Caralho.
apareceu. Como que não renderia, mano? Aí eu morri pra todas as granadas que foram lançadas nesse jogo. Cara se mexendo, não renderizou o nome, aí eu a bala. Gastei minha bala. Ai, caralho. Eu preciso fazer um baixa dupla com essa porra, cara, não vai. Perdeu tempo, né? A gente matou muito. Vou botar um escudo aqui. Eu não consigo ver minha arma. Tá na opção errada aqui do Warzone, que viagem, né, cara? Qual é a arma que aparece aí? Ah, aparece o slowdown do Warzone. Tá merda, né? E agora? Deixa eu ver. Pera aí. Ah, agora apareceu. Apareceu? Viagem, né? É. Que bom que eu não tenho que voltar mais um nível, senão. Entendeu? Não muda nada, né? Não, mas aí quando volta pra buscar a partida, ele volta pra, pro loadout do Warzone. Ah, tá. A zona. Fez isso? Aham. Será que eu tenho que voltar dois níveis lá? Ah, relaxa. Tem que fechar o game. Eu vejo quando entrar no. Quando entrar no jogo. Caraca, dando umas balas de escopeta, hein?